4. Local, Torre Fisk. Fisk? Posso participar dessa festinha? Você sabe como são os advogados dele. Temos que seguir as regras. Poxa, Yuri, esperei 8 anos por isso. Quer mesmo ajudar? Vai pra Times Square. Parece que os caras dele estão tentando impedir meus reforços de chegarem à cena. Pode deixar. Tô chegando. Executando a demonstração pelo menos uma vez antes que o conselho chegue. Ah, sim. Desculpa. Sim. Cuidando de um assunto pessoal. Eu vou chegar logo, prometo. Ah, melhor terminar isso logo e voltar pro meu trabalho real. Parece que a Yuri chamou a cavalaria. Dose fresquinha de sofrimento diário? Fico o aviso, minha mão tá mais pesada hoje. Próximo. Isso não tá legal. Gente metida com o Fisk. Spider-Man, qual é a situação? Tô quase acabando. E você? Estamos prestes a entrar. Já chego aí. Tô doido pra ver a cara do Will. Vou algemar ele. Yeah.
Yuri? Yuri! Sabia que o Fisk não desistiria assim. Isso sim é um ambiente de trabalho hostil. Elevadores, pelas escadas! Eu prefiro algo mais direto. Spider-Man, situação. Indo para os andares de cima, torcendo para não ativarem os elevadores. Estão atacando os helicópteros. Parece que o Fisk tem homens armados em cada andar. Tá desesperado. E tá atacando com tudo que tem. Preciso encontrar ele e acabar com isso. Ainda não. Acabamos de pegar uma conversa. Estão apagando todos os dados. Precisamos de provas para prender eles de vez. Beleza, vou para a sala do servidor. Ligação da May. Melhor atender. Tá. Oi, tia May. Que barulho todo é esse? Estou vendo um filme de super-herói. E aí? Só queria confirmar que o jantar de amanhã está disponível. Com certeza. Olha só, eu preciso ir. Tá bom. Te amo. Também te amo. Você não devia ter saído da cama. Sai da frente! É melhor que... Segurem ele, porque eu tô falando com... Acham mesmo que isso acaba bem pra vocês? Se arrependendo das suas escolhas de vida? Você ainda consegue? Eu estou cheio de você. Eu também. Você pegou o Dave. Não.
Tenho que achar a sala do servidor antes que não sobem provas. Se eu entrar por aqui, vão destruir as evidências. É melhor entrar de forma sorrateira. Achei. Ainda bem que eu não sou claustrofóbico. O Fisk pode ser um criminoso sujo, mas seus dutos de ventilação são bem limpos. Tudo aqui é tudo apagado. Não dá pra excluir mais nada. É tão bonitinho quando eles estão distraídos. Como tá indo? Quase lá. Só vai ser tudo ruim. É da assistência técnica. Esqueci minha senha. Ele não pode chegar perto do terminal. Se eu fosse você, eu fugiria até ele longe. Aviso. Explosão total iminente. Achava que os caras de TI do meu último emprego eram grossos. Tenho que acessar o terminal antes que o tempo suba. 10 segundos. Vamos ver se a segurança deles é boa mesmo. Ah, esqueceram de atualizar o kernel. Escondido na sala do servidor? Que covardia. Até pra você. Falou o cara desesperado pra excluir o histórico. Depois de todos esses anos, você continua uma criança ignorante. Verdade, mas faz parte do meu charme, né? Maldito! Derrubem essa porta agora! Passem por ele! Destruam tudo! Olha a sua volta! Eu fiz isso! Você já fez algo que realmente importasse? Bom, teve uma vez que eu peguei um chefão do crime arrogante e gordinho antes do café. Cansei de mim! A escória que mantém sob controle ficará livre! Sua culpa. Foi uma longa jornada, Fisk. Tô quase triste por ver isso acabar. É apenas o começo. Bom, se prepara pro evento principal. Yuri, uma explosão. Eu vi. O Fisk colocou armadilhas pelo lugar. Vou enviar um esquadrão antibombas. Vou garantir que ninguém fique no caminho. Matem ele! Pô, chefe, acaba com... Chega de falar! Acho que são todos. Tudo limpo. Suba. Oi, pessoal. Acho que as bombas são parte do plano de fuga do Willy. Acho que estão presos. Vá salvar eles. Nós procuramos as bombas. Pessoal, se afaste! Evacuem o prédio! Tem mais pessoas por ali. Vou resgatar eles. Spider-Man! Não dá pra sair! Estamos presos! Eu levanto. Quando puderem, saiam rápido. Se conseguirem andar, ajudem os feridos, tá bom? Sim. Vai! Obrigada. Ele conseguiu! Vamos! Beleza, Willy. Tô chegando. Spider-Man, é Yuri. Tá tudo bem, capitã? Poderia estar melhor. Nossos helicópteros não aguentaram. Tivemos que aterrissar o último. Se o Fisk chamar um, não dá pra impedir que ele pouse. Nem segui se ele entrar e sair voando. Por que tenho a impressão de que tudo isso já estava planejado? Porque já devia estar mesmo.
Droga. Yuri, mande os paramédicos pra cá, rápido. Estamos tentando. Cuidado! Antibombas passou por isso. Calma, gente. Tem pra todo mundo. O senhor Fiske de senhor. Você não pode ficar aí pra sempre. Essa área tá limpa. O esquadrão antibombas deve estar logo à frente. Tomara que estejam bem. Vocês estão bem? Nós já íamos chamar reforços. Deixa comigo. Mostre o caminho. Vamos logo atrás. Tá indo, chefe. Vocês na coleira o tempo todo? Credo, agora essa imagem não sai da cabeça. O plano de vocês não deu certo. Que tal o plano B? Levar uma surra. Ele não pode entrar no escritório. Oi, Yuri. Os caras da sua equipe estavam sob o comando do Fisk. A boa notícia é que eles eram a última linha de defesa do Willy. Tô na porta do escritório dele agora. Acaba com ele! Agora! Com prazer. Escrevendo a biografia? Não esquece do hífen entre Spider e Man. Prepare o helicóptero. Vai ser rápido. Estou surpreso que chegou até aqui. Mas sua tolice acaba agora. Você sabe que eu ainda tô te vendo, né? 8 anos dessa insolência. Não é pra mim? Não precisava. Preciso de uma abertura. Tá recarregando. O que está fazendo? Thank you.
Como isso é possível? Que foi, Willy? Você parece nervoso. Eu vou destruir você! Pode vir com tudo! Estorvo desagradável! Deu abertura. Você é o grande erro dessa cidade. Eu ia dizer o mesmo pra você. Vocês sabem o que fazer. Cerquem ele! Idiota! Vocês são treinados para lutar. Lutem! Não quero desculpa! Eu pago vocês pra isso! Onde estão os reforços? Não sei. Finalmente vai pra Riker, hein? Olha, acho que você tem mais inimigos lá do que eu. Se você acha que isso é mais do que uma mera inconveniência... Oh, tenho que ir. Olha, boa sorte, Willy. Tô achando que você vai precisar. Idiota! Sou eu que mantenho a cidade em ordem. Um mês! Em um mês você vai sentir a minha falta! O Kingpin vai pra prisão. É o fim de uma era. Acho que eu devo comemorar. Talvez tirar umas férias.